Bom, agora a gente vai falar de mais uma ação criminosa, mas esta registrada no município de Guaratuba. Agora são 19 horas mais 3 minutinhos. Eu vou lá para fora conversar com o repórter Augusto César, que tem os detalhes aí desse caso para a gente. Augusto, boa noite. Esse caso, ele tem relação aí a um tiro que um homem recebeu no ombro e parece que esse tiro foi resultado de uma briga, de uma cobrança de uma dívida, é isso? Explica para a gente toda essa história aí. Boa noite para você. Exatamente, Rafa. Boa noite para você, a todos que nos acompanham aqui no Litoral Urgente. Essa situação aconteceu na noite de ontem, lá no município de Guaratuba, que estava em festa, mas do outro lado da cidade ali aconteceu esta situação, então, onde, na verdade, no centro, né? Ali na região onde fica situado o pronto-socorro do município, onde as equipes da Polícia Militar foram acionadas para atender ali uma situação de um homem que acabou dando entrada ali na casa hospitalar. A PM foi informada que este homem de 44 anos teria sido baleado. Segundo a vítima, ele foi cobrar uma dívida de um morador ali de uma residência. Enquanto conversava com este homem, né, enquanto ele atendia ali o chamado, ele foi atingido no ombro e correu para pedir ajuda. Na sequência, sendo encaminhado, então, para o pronto-socorro da cidade. Este homem, ele ficou ferido, ele não soube informar o nome aí do atirador, né, de quem seria o autor desse disparo, somente que se trata aí de um homem de pele branca, de estatura média e de aproximadamente 25 anos. As equipes da Polícia Militar, Rafa, até fizeram diligências ali pela região onde o fato aconteceu, mas nem o suspeito foi localizado, né? O suspeito de ter cometido, aí, de ter efetuado, melhor dizendo, esse disparo contra este homem, não foi localizado ali pela região. As equipes da Polícia Militar seguem aí acompanhando este caso e qualquer novidade, claro, a gente vai trazer aqui ao longo da nossa programação, caso ele seja preso aí durante a noite de hoje, o dia de amanhã, enfim, mais uma situação, né, do setor policial que acontece lá no município de Guaratuba. Rafa. O município de Guaratuba, que aqui no nosso litoral está entre os mais violentos também, né, Augusto? O Augusto falava de festa ontem em Guaratuba porque a cidade comemorava mais um aniversário, 253 anos, inclusive daqui a pouquinho a gente vai falar mais um pouquinho sobre esse assunto. Augusto, por enquanto, obrigado. Daqui a pouco a gente volta a conversar também aqui no Litoral Urgente, viu?